E você já preparou o seu look junino? Ainda não? Tá em dúvida? Já tá com tudo pronto? É claro. A gente preparou uma reportagem aí com algumas dicas, né, para você fazer bonito no arraiá. Em festejos juninos não podem faltar o quê, gente? Não pode faltar aquele balão, aquelas bandeirinhas e, claro, muito look, né? Muita roupa personalizada no estilo para curtir a festa. E é por isso que eu falo agora com a Larissa, que é dona da Laricota, que faz alocações desses vestidos. Olá, tudo bem? Sim, com certeza o traje junino é o mais importante nessa data, né? As crianças amam, está no colorido, né? Está no, a caráter, né? Para aproveitar a festa. E estamos aqui com os vestidos para locação. Larissa, então vamos mostrar para quem está nos assistindo alguns desses vestidos. É, esses são os que mais saem, as crianças, as mães, os papais podem estar alugando para os seus filhos. Aqui seria mais ou menos de qual idade, esse que está na mesa? Esse aqui de 6 a 8 anos. Nós atendemos de bebê recém-nascido até a faixa de idade de adolescentes, né? 13, 14 anos. Então a gente tem assim variados tamanhos, né? Todos saem, são bem procurados. E a gente também tem as camisas juninas para atender os meninos não podem ficar de fora. Temos também os trajes juninos para meninos, são as camisas, chapéu e os vestidos que nós atendemos aí até adolescentes. E nessa época do ano, como que está a movimentação? Para uma hora? Muita procura, nós já estamos em atendimento desde o mês de maio, né? Então já tem vai fazer dois meses que a gente está em ritmo acelerado dos juninos. É claro que tem as mamães que deixam para a última hora, também atendemos com disponibilidade menor, mas não falta vestido. Pode nos procurar que aqui nós vamos ter sempre o traje junino disponível. Às vezes alguma idade ou outra a disponibilidade é menor, né? Mas a mamãe não sai daqui sem escolher o seu traje de novo. Vamos mostrar mais aqui, eu vejo que tem bastante variedade, né? Para todos os estilos, um mais assim, como que podemos dizer, mais cheinho, com bastante bordados, com bastante lacinhos, outros já mais coloridos. Tem o de noivinha também, esse de noivinha sai muito? O de noiva, algumas escolas, eles não fazem muito evento específico. Para aquela pessoa que deixou para a última hora, tá pensando, tá assistindo aqui. Ah, eu preciso alugar. Oi, pode procurar que tem look ainda. Pode vir que ainda temos looks. Essa semana tem muitas festas aí de escolas a partir do dia 22. Mas ainda estamos aqui em ritmo acelerado. Temos ainda vestidos disponíveis. Só nos procurar que eu passo a questão da disponibilidade e marcamos para trazer a criança. É isso, gente. Aqui você pode procurar e que vai encontrar looks. No caso, infantil tem bastante para várias idades aí da infância. Vale muito a pena colocar ali aquela roupa na criança, no bebê, para curtir as festas juninas. Eu volto com você aí no estúdio. Aí, gente, olha, é uma festa muito bonita, hein? E aí, gente, claro, né? Esses looks são importantes. Tem a criançada, que normalmente as escolas organizam também os seus eventos. É, tem a galera da rua também que organiza os seus eventos. Então é sempre importante estar a caráter aí para fazer bonito.